E o Ademir? Tô aqui já te esperando. Olha lá, o Ademir tá ágil. Olha, Ademir, essa subidinha aqui. Essa aqui foi a nossa vida, né? Subimos muito aqui para as vitórias. Aí sim, hein? Se fosse hoje, eu já ia falar, chegava aqui e ia falar, substitui que o meu joelho não aguenta mais essa subida. Aguenta, a gente tem que aguentar, né? Lógico, né, Du? Nossa. Tem que aguentar. Vem. E agora vamos para onde? Hoje eu vim conhecer o Marcos e o Ademir da Guia. E nossa, eu fiquei encantada assim, com os dois. Foi incrível assim, a visita. O coração fica a mil, você acha que é mentira. Porque eu achava mesmo que nunca ia acontecer isso, né? Mas incrível, sensacional. Nunca vou esquecer. Eu vi o Ademir jogar em milhares, sei lá, dezenas, centenas de vezes, talvez, né? Jogador espetacular. O Ademir bailava em campo. A cada passada do Ademir era duas ou três dos jogadores normais. O Marcão também é um exemplo para o futebol de hoje, né? Um jogador que permaneceu durante tanto tempo vestindo uma camisa só, apesar de ter sido assediado várias vezes. Eu praticamente vi a vida inteira. Ele está há 20 anos no Palmeiras. Eu tenho 32, então desde que eu tenho 12 ele está aí, né? E grandes alegrias, não só aqui, como no Morumbi, Libertadores, os pênaltis do Marcelinho e outros jogos. É muito bacana estar com ele, puta, um cara simples, bacana, tirador de sarro. Só os amendoim aqui em cima, hein, gente? Aí não, hein? Eu vou lá atrás, eu vou lá atrás. Eu sou também, eu sou também. O Marcos, assim, ele é o meu maior ídolo. É, porque é o que eu vi jogar, assim, o Ademir da Guia, ele representa, porque a gente ouve o pai falar, né, o vô, mas assim, o Marcos eu vi jogar, né, eu tive o privilégio de ver, assim, eu vou poder falar pros meus filhos, né, pô, eu vi esse cara jogar, todo jogo que o Marcos entrava, eu sabia que ele não tava me vendo, mas eu dava tchau pra ele, eu interagia com ele, sabe, como se ele pudesse me escutar. Então, assim, o Marcos, ele pra mim, ele é um santo mesmo. Eu sou uma devota do Marcos e eu amo ele. É muito legal chegar aqui e ver, e ir passeando, né, como nós passeamos pela obra. Puta, e ficar lembrando cada jogo, cada história que nós temos aqui. Estão reformando tudo, então você... É um misto de nostalgia e expectativa, né? Você fica ansioso pra saber como vai ficar. E dá um pouco de nostalgia de lembrar como era, né? Pessoa que jogou no Palestra Antigo, que veio acompanhar jogos aqui, claro que tem saudade, né? Um campo com história, com muitas alegrias, muitas comemorações da torcida. Só que a modernidade é fundamental também, né? A gente vai ter uma Copa do Mundo no Brasil, o país é o único país pentacampeão do mundo. E o Palmeiras vai ter um estádio de alto nível, um nível europeu, né? Então, com vários eventos, várias outras coisas. Então, eu acho que, dado também a situação onde se encontra esse estádio para eventos, para shows, para assim, não só o palmeirense, mas acho que todo o povo paulistano vai aproveitar bastante da nova Arena Palestra. É iniciativa de pessoas, quer dizer, de iniciativa privada, construindo algo tão grandioso e tão bonito para a cidade de São Paulo, né? E para o Palmeiras também, né? A gente está agora só aguardando mais aí um ano e meio, porque vai estar pronta, vai estar bonita. E realmente era isso que o torcedor palmeirense merecia, né? Merecia e precisava, porque é um projeto sensacional. Vai ser maravilhoso voltar, eu não vejo a hora de pisar aqui pela primeira vez, né? Eu me lembro a primeira vez que eu pisei aqui com meu pai, e não vejo a hora de pisar pela primeira vez na nova arena, né? Assim como o Palestra começou do zero, né? Essa nova arena vai começar do zero, mas com certeza vai ter muitas glórias e muitas histórias para ser contadas daqui a muitos anos. Tô falando bonito, velho.